Oi, hoje estou trazendo mais um vídeo de Simple Planes. O jogo é pago, mas tem como conseguir de graça. Mas o recomendado que não conseguiu, o recomendado é que para conseguir de graça, baixa o Discord. E cadê meu Thunderbolt que eu acabei de explicar aqui? Eu tava fazendo uns testes antes de gravar para ver se eu conseguia, né? Porque eu tô tentando montar uma base. Ok, não spawnou de novo meu A10 Thunderbolt. No Avalanche Airport. Acelera, bicho. Acelera, cadê? É, gente. Ainda tá indo. Enfim, a hipocrisia. Eu já vou desse Thunderbolt vier, vai ser tão rápido. Eu vou. Vai ser um dogfight. F-22 contra F-22. Na potência máxima, né? Já pega aqui, spawna o A10 Thunderbolt. Mas ai, não. Reinicia e spawn no F-22. Mano, dessa vez eu spawnar o A10. F-22 brabo aqui, que não tá que tá sendo humilhado pelo A10 Thunderbolt. Já até decolou. Vocês. Cadê o bichão? Cadê o F-22? Agora até eu me perdi do F-22. Vamos de novo, vamos lá. Vamos acelerar com tudo. Parar ali na frente e já acelerar com tudo. Cadê o F-22? Spawn.
Que o bichinho é bravo. Será que dá pra spawnar mais um? Vou spawnar dessa vez um lá 10 Thunderbolt. Dessa vez spawnar um avião mais simples. Quer saber? Dessa vez eu vou spawnar o ESP, que é meio que o F-16 do jogo. Ai, acabei de bater meu cotovelo. Quero X1 agora. Vou sair aqui. Porque dessa vez eu quero adicionar armas no bichão. Quero adicionar armas no F-22. Monstro. Monstro dos monstros. Quero ver o quanto esse F-22 é capaz de aguentar. Eu vou colocar uma minigun, né? Típica minigun. Isso aqui nas asas. Se bem que isso daqui não é nem um pouco uma minigun. É só uma metralhadora. Agora teste, né? Testezinho. Nossa, parece até que a asa sumiu. Mas a sombra mostra que a asa tá ali. Ok. Ativa aqui. Ninguém pode deixar ativo. Ok, funcionar, funciona. Agora é copiar desse. E acabou de passar uma moto aqui. Bom, agora, como é um caça furtivo, vou deixar só as armas mesmo. Só a minigunzinha. Zoeira. O F-22 ele tem um compartimento para bombas. E não é por isso que eu vou deixar nele de colocar uma bombinha. Colocar uma... Deixa eu ver. Eita, meu Deus, meu telefone quase cai. Ok. Foguete não. Bomba 25, 50, torpedo. Umas 50. Vixe Maria. O bicho é brabo. Mas normalzinho. Por verdade. Ele só com... O bichão só com a metralhadorazinha já faz mais referência do que com a bomba. Bom, agora deixa eu vir aqui. Ok, dá pra soltar? Soltei. Start. Bom, acho que tem... Eu acho que eu tenho que fazer uma visitinha a um carinha. Que... O SS Beast Aircraft Carrier. E aí, mani? E aí, mano? Beleza? Você
Inteiríssimo. Bom, será que mais uma ponto .50 daria conta? Talvez sim, talvez não, né? Talvez a bomba 50 aqui não dê conta. Ok, Apples, que é armas em inglês. Boom 50. Bom 50. É o nome da bomba. O que eu posso fazer? Eu não escolho o nome das armas. O jogo que escolhe. Bom, acho que colocar uma arma, alguma coisa nesse F22 seria legal, né? Como bombas. Bombinhas, bombinhas, bombinhas. Como eu queria colocar bombinhas. Bom, a hora que estiver tudo pronto, eu volto. Voltei e uma coisa boa dessas pecinhas aqui na asa é que quando eu salvo, quando eu quiser fazer alguma coisa, é só eu deixar aqui salvo aqui e colocar a arma que eu quiser, trocar a hora que eu quiser e colocar tipo um canhão de tanque de guerra. Ficaria bem legal, mas não cabe. Ou uma minigun, um lançador de foguete, deixa eu ver, um cleaver, um míssil cleaver, não, o cleaver é muito grande, míssil guardião. Eita, dá. Mas esses mísseis são grandão. E por fim, uma bomba 50. Eu sei, é grande o bichinho. A bomba é grande. Mas, mano, olha isso. Mirror Aircraft. Ok, já sei esses dois mísseis. Dá esse e esse. Mirror Aircraft. Porque meio que, bom, eu tenho que salvar ele desse jeito. Porque desse jeito ele fica legal. Agora vou colocar 50, né? E o guardião. Mirror Aircraft, que é para copiar um lado da aeronave. E eu acho que o F-22 está bem armado pro tiroteio contra as outras aeronaves. O que vocês acham? Bom, no próximo vídeo eu irei mostrar o que irá acontecer. Então foi isso, espero que vocês tenham gostado e tchau! No próximo vídeo irei mostrar o resultado desse F-22.